Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Mais um dia se iniciando e hoje é quarta-feira, dia 1º de setembro de 2021. E vamos agora para a nossa oração, certo? Fechar as mãozinhas, os olhinhos e falar com o Papai do Céu. Papai do Céu, obrigado pela minha mamãe, pelo meu papai e por toda a minha família. Obrigado também pelos meus coleguinhas, pela minha professora e pela minha escola. Me dê sempre saúde e paz. Amém! Palmas para o Papai do Céu! Ei! E aí, como é que vocês estão? Tá tudo bem com vocês? Estamos iniciando um novo projeto. O projeto agora é Curiosos por Natureza. Vamos explorar a natureza inteira. Vocês estão curiosos para saber como vai ser esse projeto? Então vamos lá. Hoje, o que é que a gente vai fazer? A gente vai sair ao redor da nossa casa e procurar elementos da natureza. O que são os elementos da natureza? Folhas, flores, pedras, galhos, areia. Então, o que vocês acharam, certo? A tia Marcela já foi procurar. E o que foi que a tia Marcela achou? Olha aqui. Umas folhinhas, um galinho e uma pedra, certo? Então, eu quero que vocês andem aí próximo à casa de vocês e achem esse material. Ai, tia Marcela, o que é que a gente vai fazer com ele? A gente vai produzir essa caixa, todos os materiais, tudo que a gente fizer durante o projeto, a gente vai colocar dentro dessa caixa. Vou mostrar pra vocês a minha caixa, tá bom? Olhem aqui. Caixa da natureza. Aí eu fiz os desenhos. Então, é uma caixa de sapato que a mamãe pode cobrir ou não, pode cobrir com papel de presente, ou pode deixar ela do jeito que tá. E a tia Marcela vai mostrar pra vocês essa artezinha aqui, ó. Pra vocês pintarem. Se possível, com tinta guache, passando o dedinho através das letras, ó. Natureza, certo? Natureza começa com N. E depois vocês vão pintar os desenhos, daqui os desenhos, ó. Aí vocês pintam. E decorem bem bonita a caixa de vocês. Podem colar folhas, pode colar florzinha, pode colar tudo. Então, todas as atividades que vocês fizerem durante o projeto, vocês vão colocar dentro da caixa. Vocês podem colocar também dentro da caixa algumas coisas que vocês tenham dentro de casa relacionadas à natureza. Olha o que foi que eu coloquei também. Uns animaizinhos. Estão vendo? Então, tudo isso faz parte da natureza. Temos vaquinhas que fazem parte da natureza, tartaruga também faz parte da natureza, a galinha, a zebra e tudo mais. As plantas, as flores, a água, tudo isso faz parte da natureza. Então, o que vocês tiverem, vocês vão colocar dentro da caixa e tudo que vocês produzirem, vocês coloquem também, tá ok? E aí, gostaram da atividade de hoje? E eu tenho uma surpresa para vocês. A tia Marcela, vocês sabem que a tia Marcela foi chamada para a coordenação da escola. E aí, a gente estava dando aula para vocês, esperando novas professoras chegarem. E elas chegaram. Digam oi, meninas! Oi, tudo bem? Então, essa é a tia Val. E ela vai ficar com a turma de infantil 3A. E essa tia Luciana vai ficar com a turma de infantil 3D, certo?